Hã? Qual? Eu sei. Sim. Eu sei quem que era. O dono? Sei quem que O era. dono? Morreu? Foi sepultado tem quase 6 meses, cara. Tá vivo. Olha, não. Não aposto que não fosse É o um homem. falecido assim. Mano, pega não, hein? Tu vai beber, não? Tá o bem. É o Rodoni? Isso. Oxi. Tá pegando é os meninos ali, ó. O Orlando aí, ó. Pega tudo. Nosso amigo Chico Preto aí, tá de boa aqui curtindo a fogueira de São Pedro. Tu é danado mesmo, viu? E vai só nos altos já. É nóis, maluco. E aí, primão? Firmeza, rapá? Aqui é na fita agora, tiozão. Apareceu 2 pontos, maluco. Ó. Apareceu 2, tiozão. Ó, mensagem, ó. Agora eu posso colocar a mensagem pra tu, maluco. Tu tem celular, tiozão? Tenho não, mano. Então vai pra baixo da égua, pé. Ah, embaixo da égua. Tem não. Agora tem assim. Aí, sim. É igual vocês são de aí. Aí sim. Ô, facão do lá pra do peão. Tião, essa tua queimou, Tião. Ah, e égua. Isso é fumaça, não? Não é fumaça, não? Hã? Isso é queimando, é fumaça. Você é louco? Ora, se não. Você é louco, é? Vai matar o cão, Satanás. Ó, mano, pegou 3 pontos agora, ó. Ah, que é bom de ponto aqui, rapaz. Vai a ligação agora? Mensagem. Ei, primo, esse filho aí tá perdido, tá?